Thank you.
Vem, Belinha. Vem, Belinha. Vem, Belinha. Será que ele tá aqui, Belinha? Belinha. Vem, Belinha. Ele fica com um ar, olha lá, tá vendo? Um ar meio escurinho. Ah, mas fica bonitinho, né? Nossa, olha aqui, é bom. Olha lá, olha lá, talvez fica melhor. Ah, não é Belinha mexer com o outro. É, ela quer, pular, ela acaba caindo. Ih, Belinha, o Bob não gosta que mexe com ele, Belinha. Ela vai bem rapidinho mesmo. Meu Deus do céu. Ela vai cansar agora, tadinha. Ela cansou.
Cansou, Belinha? Faz um tempo que ela tá correndo pela casa, fazendo bagunça. Agora vai dormir bastante. Vai. Dá patinha. Ai, mas essa cachorrinha é muito engraçada. Ei, Belinha, adora brincar, né? Que bonito. É tudo que ela gosta. Ela pegou alguma coisa, acho que foi o pelão, acho. Vamos lá. Tá. Joga fora.